E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Gustavo, você está no Papo de Obra, o guia para quem põe a mão na massa. E hoje eu vou passar para vocês umas dicas sobre conferência de pontos de hidráulica e elétrica em banheiro. Vem comigo! Quando a obra chega nessa etapa, que é a etapa de regularização pronta, uma etapa antes da impermeabilização dos ambientes, o que, que você tem que fazer? Você tem que fazer uma vistoria em todos os pontos de hidráulica e elétrica. Tá? Para que na hora de instalar o revestimento você não tenha surpresa e posteriormente não tenha dor de cabeça. Como funciona essa vistoria? Pontos de ralo, você vai conferir ponto de ralo, se eles estão exatamente aonde tem que estar. É ideal que tenha sempre dois ralos no banheiro, um aqui para escoar a água de banho. Se ele ficar num canto como está esse daqui é melhor, que para a gente fazer a caída fica mais fácil na hora de instalar os porcelanatos do chão. Tem que ter um outro ponto de ralo também na área externa do banheiro. Por quê? Na hora que você lava o banheiro, o box vai impedir a água vir para esse ralo. Então você tem que ter um ralo no ponto alto, que seria aquele ralo ali no outro canto. Tá? Então esse ralo no outro canto também é necessário, tá? Para escoar a água de lavagem desse banheiro. Sempre que lavar esse banheiro, a água vai para aquele ponto de ralo. Tá? Você precisa conferir o ponto do ralo. Um que é muito importante, costuma dar muita dor de cabeça, o ponto de esgoto do vaso. O ponto de esgoto do vaso, ele tem que estar sempre a 30 centímetros da parede. Então, parede, 30 centímetros no eixo, tá? Que é para quando você for encaixar o vaso com a caixa acoplada, ele fica exatamente onde tem que estar. O ponto de água do vaso também, ele é 15 centímetros do eixo para a esquerda, não para a direita, para a esquerda, 20 centímetros do chão para cima, tá? Então 15 do eixo para lá, 20 do chão para cima, tá? Então esses são os pontos de chão. Ponto de parede são os pontos do lavatório, tá? É ideal que esses canos, esses tubos de saída de água, estejam sempre 1 centímetro afastado, para depois que você instalar o revestimento, ele não ficar lá para dentro, não ter que usar um adaptador. E o ponto de esgoto também, 1 centímetro pelo menos aqui afastado, para quando você for instalar o porcelanato, ele não ficar lá para dentro da parede. Isso aqui dá vazamento, dá infiltração de água e não fica muito legal para fazer manutenção. O ponto do registro do chuveiro. Esse ponto, ele tem uma marcação nessa tampinha aqui, que é um limitador. Máximo e mínimo. O ideal é que esteja sempre entre os dois, tá? Entre o máximo e o mínimo. Não passando o máximo, senão ele vai ficar enterrado para dentro da parede e o acabamento não fica legal. E nem abaixo do mínimo, senão o acabamento também vai ficar afastado da parede, tá bom? Os pontos de elétrica e de hidráulica, o ideal é que você tenha um projeto. Se você tem um projeto, você confere se tem todos os pontos, se estão todos onde tem que estar, está tudo adequado com o projeto. Caso não tenha um projeto, chama o cliente, o proprietário, dá uma conferida, faz a vistoria junto com ele. Então é isso aí, pessoal. Esse vídeo foi para passar uma dica para vocês de como fazer a conferência dos pontos de hidráulica e elétrica antes de fazer a finalização dos revestimentos do banheiro, para não ter dor de cabeça posteriormente. Isso é muito importante. Você acha isso importante? Comenta aqui para mim. Não esquece de se inscrever, compartilhar os conteúdos e até o próximo Papo de Obra.